viagens, jogos, acho que foi importante para os jogadores se recuperarem. Acho que certamente veremos um Cruzeiro totalmente diferente de hoje no jogo na final contra o Racing. E agora, falando do Corinthians, que domingo pega o Vasco nesse confronto direto. Pois não, Rizek? Não, eu queria jogar uma pimentinha aí pro grafite, Evê. Que normalmente quando você poupa... Manda! Quando vocês poupam assim, o time inteiro, né? O goleiro joga, né? E assim, o Cássio nem pro banco foi, né? Foi aí na arena, deu autógrafos. Ô, Grafa, pensando com a cabeça foi, de jogador, cara, você acha que foi uma ajeitada assim, ô Cássio, esse jogo aqui é melhor você não jogar? Você acha que teve um acerto assim com o Cássio, Grafa? Já que a gente não tem informação, eu tô só especulando. Não, certamente deve ter ocorrido uma conversa, né? Uma conversa do Diniz, a diretoria com o Cássio. O Cássio é um grande personagem nesse estádio, nesse clube, como o Corinthians está construindo sua história no Cruzeiro. Eu acho que foi válido. A equipe toda veio, né? O plantel todo veio, que daqui eles já viajam. Mas eu acho que o Cássio falou, vai que a equipe reserva, uma equipe meio mudada aí, eu vou dar uma segurada também para se poupar para domingo, né, professor? Acho que deve ter tido essa conversa sim. A gente está vendo imagens, inclusive, do Cássio. Seria a primeira vez, né, do Cássio como visitante aqui depois de deixar o Corinthians. Só desculpa me meter na conversa, mas recentemente teve um Atlético Paranaense e Cruzeiro em Curitiba que o Cruzeiro também foi com reserva e também jogou o Anderson. Então, assim, tem esse álibi para dizer que o Cássio também não jogou em Curitiba. Aquele jogo da expulsão do Rafa Silva com 4 segundos de partida, o Anderson também foi o goleiro. Hoje foi, inclusive, apenas o segundo jogo do Anderson, esse e hoje. Isso. Em relação aí à situação do goleiro do Cruzeiro desde a chegada do Cássio, o Anderson, que ali entre abril e julho, né, ele chegou a ser titular do Cruzeiro. Agora, eu perguntava para você, Grafite, projetando domingo o jogo contra o Vasco, porque sem Memphis, certamente. Talvez sem Yuri, porque saiu lesionado, saiu sentindo uma contusão no intervalo. Carrilho também, tomou terceiro amarelo. Isso. Mas possivelmente com a volta do Romero. Vai olhando para o ataque, né? Isso. Porque o Romero, em função da data FIFA, não estava à disposição hoje, assim como o Félix Torres e tal. Mas olhando para o ataque, que tem sido uma das peças mais... um dos setores mais funcionais do Corinthians nessas últimas rodadas, perder o Memphis e se não puder contar com o Yuri, vai ser pesado, mas pode ter a volta do Romero. Vai ser pesado porque são dois jogadores que vivem um grande momento, o Memphis cada vez mais adaptado ao estilo de jogo, ao ambiente, à cultura do futebol brasileiro, não só dentro de campo, mas ao clube, com o torcedor também. O Yuri Alberto vivendo um momento excepcional na carreira, marcando gols, sendo decisivo, e é só importante para um jogo que ganhou uma pimenta a mais aí por conta da declaração do Ramon Dias durante essa semana. Certamente o Vasco vai vir mordido por conta disso, vai vir com mais determinação, não que não falte a equipe do Vasco, mas pro Corinthians, se não ter Yuri Alberto e Memphis Depay, são dois desfalques muito importantes. Ainda tem mais essa, Rizek. Na semana de Corinthians e Vasco, o Ramon Dias dá a declaração que repercutiu muito lá ao abre aspas do GE, e a gente tem esses gigantes do futebol brasileiro se enfrentando no próximo domingo às 16h. Ô, Evê, lá vem o Lozete estraga prazer. Como o jornalista estraga prazer? Você cria uma teoria bacana, o cara vem com os fatos pra demonstrar que a teoria não faz sentido, né? Pô, que estraga prazer. Eu te dei, eu falei que o seu programa... Não acontecia nada no segundo tempo. Bastou a gente entrar no ar no seu programa, teve bola na trave, contra-ataque, falta, cartão pro Memphis. Cara, aconteceu tudo do segundo tempo no Seleção. Pô, mais moral que isso é impossível, cara. E o Lautaro jogou hoje também porque, né, não jogava havia um mês. Então, assim, era importante caso queira utilizar o Lautaro. Ele não é um titular, né, do time. Então, mas caso queira utilizá-lo, de repente até uma surpresa para sábado. E sim, pode ser. Hoje já foi assim, ó. Um mês sem jogar, pega ritmo, né? Vamos despedir dos amigos aqui. Muito obrigado, meus caros. Grande abraço para vocês. Se quiser acrescentar algo, fique à vontade. Senão, só aquele abraço. E até a próxima aqui no Seleção. Partiu o almoço. Bom feriado, amigos. Cuidado, hein? Valeu, Graf, Lozete. Grande abraço para vocês. A imagem é bem curiosa, né, do Memphis. Porque, assim, ele tá sentindo, claramente ele tá fora do campo. Ele falou, na minha opinião, eu tô dentro do campo. Não, ele tá fora do campo, né? Não é uma questão de opinião isso, ele tá fora do campo. E aí ele vai pra dentro do campo, ele tá fora, não é uma questão de opinião, né? Isso aí, pelo amor de Deus, não é ponto de vista, né, gente? Aí ele vai e caminha pra dentro de campo, manquitolando, e aí se joga, e aí desaba, né? Então o juiz... Volta pra buscar a caneleira. A caneleira, o juiz entendeu que ele tava querendo ganhar tempo e deu um cartão amarelo. Ele pode ter tentado voltar, pode ter sido isso, né? Que tava na mente dele, né? Na mente do Memphis.
que ele tentou voltar e aí ele viu que não deu, aí ele se jogou, né? Você acredita nisso que você está falando? Eu acredito. Você está criativo, então, hein, Paulo? Você está criativo. Eu sou, porque, assim, se você analisar bem, né, quando ele volta, ele até dá duas caminhadas melhor do que ele estava antes. É? É. Aí, quando ele pisa gozado de novo... é que no fim do jogo já não estava mais sentindo. É. É? Curou rápido. Olha, curou rápido, porque a hora que ele puxa a panturrilha... ela deve dar uma esticada. Engraçado é a expressão do Paulo Nunes falando isso. Ele tentando me convencer com uma cara de cínico aqui, velho. Não, você pro lado cínico, do atleta. Eu cãibra na panturrilha é horrível, então. Eu entendo o Memphis. Entendi. Olha lá, ó, observa você vê agora. Ó. Ele caminha bem, ó. Dois, sei, três, bem, quatro. Aí ele sente aí. No, ó. Aí, É ali que puxa, né? Ali que puxa. É, sim. Ali, entendi. Você acredita nisso mesmo? Cara, assim, e é um desfalque pesado, né? Gigante. Porque é um jogador que tá crescendo a cada jogo. Assim, ó, ele vem no meio de uma temporada, ele não jogava desde junho. Então, assim, eu esperava menos dele, confesso, do que o que ele tá integrando. Não pelo talento, né? Eu achei que ele ia ter mais dificuldade para quem não jogava desde junho. É, e, assim, eu tô vendo um jogador evoluir desde a estreia dele contra o Atlético Goianiense. Eu tô vendo um jogador a cada partida... mais à vontade, melhor fisicamente e, com isso, também fazendo a diferença tecnicamente. A gente está mostrando a sequência deles. Não são todos os jogos, né? A gente está mostrando os últimos 8 jogos. Ele tem 7 participações em gol nos últimos 8 jogos. Ele dá uma assistência no empate contra o Inter, ele faz um gol, golaço de falta contra o Furacão, 5-2. Estava 2-2, é o jogo mais importante daquela partida. Aí ele dá uma assistência... no jogo da ida 2-2, ele faz o gol da vitória contra o Cuiabá, importantíssima, que é a vitória que tira o Corinthians do Z4. Ele dá uma assistência na eliminação da Sul-Americana contra o Racing, não participa de gol contra o Palmeiras, faz um gol contra o Vitória, partida importantíssima, que mantinha o Corinthians fora do Z4, e agora mais um gol que livra o Corinthians, jogo que livra o Corinthians do rebaixamento e aproxima o Corinthians da Libertadores. A gente vai ao vivo a Itaquera mais uma vez para ouvir Ramon Dias falando depois da vitória alvinegra. Pressionando-lo em todo momento, sabíamos que jugamos contra um grande clube e as características que tem o entrenador. Então, havíamos decidido de hacer una presión fuerte, muy fuerte, para poder presionarlo y para poder crearle situaciones. Me parece que en el primer tiempo Corinthians jugó muy bien, salvo ese error muy puntual donde ellos convierten el gol. Pero sí, es muy difícil jugar con esa temperatura, con ese calor intenso que hubo en el día de hoy. Y en el segundo tiempo, sí, fue a pesar que tuvimos varias situaciones, tuvimos más situaciones que ellos, podíamos haber concretado, el resultado podía haber sido diferente. Pero creo que estamos contentos, felices, porque hemos cumplido un objetivo muy importante de salir de la zona de retrocesión. Y entonces creo que tanto el club, el entrenador y los jugadores, y me imagino que también los hinchas deben estar muy contentos por el resultado. Ramon, Emiliano, Pedro Ramiro, Rádio Bandeirantes, boa tarde. Corinthians não vencia 5 seguidas desde 2017 no Campeonato Brasileiro. A última vez havia sido há 7 anos. Vocês acham que vocês estão chegando no time ideal do Corinthians? É a equipe ideal para vocês? E se puder atualizar também a situação do Yuri Alberto, que saiu com dores, por favor. Obrigado. Não sabia da estadística, essa. Acho que o ideal, falar do ideal ainda não... porque você, para tener el ideal, ainda tem que construir más, tem que tener un poco más de paciencia a la hora de encontrar los espacios. A gente está muy contento con la performance de Uchimi, mas no, ideal ainda acho que ainda este Uchimi puede jugar ainda un poco más y controlar el juego un poco más. Mas sabemos de la situación que a gente jugó las 31 rodadas, que era muy difícil esperar un fútbol ideal, porque como falei reiteradas veces, a veces la bola pesaba mucho y para tomar decisión estábamos jugando con la historia de un Chimi gigante. Entonces, a veces, muchas veces, el Chimi también sintió la presión, más yo que cumplimos el objetivo y ahora a soñar. Y Yuri, gracias a Dios, solo fue una contractura. También que tiene que hacer exámenes, todo, más tomara que no sea nada.
Bom dia, Ramon, Emiliano, Henrique Filhote da Rádio Crack Neto. Então, queria perguntar para vocês, até se já falaram sobre o ter sido só uma contratura, né? Mas, por exemplo, o Memphis agora também está suspenso para o jogo de domingo contra o Vasco. E até emendando nessa questão do jogo contra o Vasco, muito está sendo usada da declaração dada por você, Ramon, como um bastidor desse jogo, está repercutindo como algo muito grande. Você tem, como você explica essa sua fala aqui? Deu para entender que era sobre infraestrutura, mas muito está sendo falado que você desrespeitou o Vasco da Gama, algo nesse sentido também. Quer dizer? No, primero que no, en ningún momento le falté respeto a Vasco, al contrario. Creo que fue el club que nos dio la posibilidad de venir a Brasil, que también estuvo en una situación muy complicada y delicada por ahí. Es muy difícil jugar por la retrocesión y saber que a nosotros la gente nos atendió muy bien, nos respondió bien. Sí que hubo algunas cosas que no me gustaron, pero también es parte del juego. Sabemos que nosotros dependemos exclusivamente de los resultados y creo que el resultado que hemos conseguido en Vasco y que hemos conseguido hoy en Corinthians, creo que son dos campeonatos para nosotros, para Emiliano. Nosotros nos consideramos que hemos ganado dos campeonatos. Hemos ganado uno con Vasco y otro con Corinthians. Por eso estamos muy felices de haber cumplido objetivos que eran imposibles de sobrellevar, porque son muchos, muchos partidos donde hay mucha presión de la gente, la familia. Hubo mucho, mucho desgaste. Así que estamos felices por los objetivos que hemos cumplido. Ramon, Emiliano, boa tarde. Pedro Augusto, da Rádio Dimensão Esportiva. Sobre o Memphis, ele atuou 90 minutos hoje. Hoje, ao meu ver, foi o jogo onde ele teve mais ativo, onde ele correu mais, ele obteve 3 desarmes na partida, ele finalizou muitas vezes, criou chances de gol para o Corinthians e fez um belíssimo gol, finalizando a jogada ali no primeiro tempo. Amanhã fazem 2 meses que ele chegou ao Corinthians, que ele estreou pelo Corinthians contra o Atlético Goianiense. Como foi feito o trabalho físico para uma evolução tão rápida do Memphis, sendo que já em 2 meses ele já aguenta jogar 90 minutos, ele já aguenta jogar em alta intensidade, como foi o início do jogo do Corinthians, que foi um início de muita pressão, de muito desarme ali dentro da área do Cruzeiro, e principalmente o Depay foi um dos jogadores que mais desarmou na partida. Então eu queria entender um pouco do trabalho físico que foi feito da comissão toda para dar ao Memphis as melhores condições físicas para ele brilhar, visto que tecnicamente ele é um jogador muito acima da média. Quanto tempo? Uma pergunta. Que pensar da evolução do Memphis e qual foi o trabalho da parte física? No, bueno, tenemos mucha experiencia de saber de lo que tenemos que hacer con estos tipos de jugadores, jugadores de esta jerarquía, de este nivel. Primero, darle mucha confianza, tranquilidad, apoyarlo. Es un jugador de selección donde los trabajos tácticos los entienden muy rápido, cómo moverse en la posición donde está, cómo se tiene que mover. Y esto le favoreció mucho a Yuri y a Garros, que fueron en ataque, fuimos por momentos muy contundentes y pudieron, con el trabajo que pudimos hacer y que pudimos hacer todo, dándole la máxima de la calidez para que se adapte rápidamente. Entonces, él puso mucho empeño, mucho trabajo, mucha dedicación, y hoy están los resultados, así que creo que están todos muy contentos y él también. Saina Barbosa, da Ultimão. Emiliano, vocês, desde que chegaram, tiveram um trabalho um pouco contestado pela torcida, dentre eliminações, jogos não tão bons. Mas como fica para o ano que vem? Existe uma possibilidade, conversas para que vocês fiquem no Corinthians? Obrigada. Para, isso é algo que já a nós não nos preocupa, porque a gente é o único que te defende quando você pode. Hemos firmado contrato de 3 años, usted pierde 4 jogos y va embora. Y no íbamos a disfrutar el último día de Corinthians, ainda es jogo a jogo, siempre todos los entrenadores aquí.
Hubo entrenadores que duraron cuatro partidos. Si yo pierdo los cuatro partidos en cualquier chimi grande, vos te quién embora. No, y la planificación que hicimos era tratar de salvar el reballamento, ahora soñar con una copa y llegamos a dos semifinales. Eso no me toca a mí responder eso. Nuestro trabajo está feito. Después el que decide es el club. Mas no estamos muy contentos aquí y vamos a disfrutar. Están queriendo crear algo que no existe, porque no disfrutamos mucho del día a día. Si no tenemos que quedar, feliz porque elegimos Corinthians. Si no nos tenemos que quedar, no creen ese ambiente porque no hay. Yo tengo un contrato hasta fin del año que viene. Entonces, no, a nosotros no nos preocupa lo que se fala de la renovación. Vamos a trabajar del mismo jeito si estamos aquí 10 años y si estamos acá un mes más, porque disfrutamos del grupo, disfrutamos de Fabinho, disfrutamos de la ciudad. Y la cobranza, cuando aconteció todo lo que aconteció, que por ahí éramos cobrados, es normal, porque vos estás en Corinthians, no es que estás en un chimi que alcanza con metas cortas. Acá las metas son altas, ainda estando el club pasando por momentos de dificultad, porque vos tenés una torcida de 40 millones. Entonces no nos preocupa para nada. Nosotros hacemos nuestro trabajo, como siempre lo hicimos, y disfrutar de Corinthians. Vuelvo a hablar, sean 10 años y sea un mes. A nosotros no nos muda, nosotros estamos contentos de lo que estamos haciendo, disfrutando, disculpa la expresión, pacarario de Corinthians, de jugar aquí, increíble, la torcida. Están creando algo que para nosotros es insignificante totalmente, porque nosotros estamos disfrutando cada día acá con el grupo. Entonces, tomara que me pueda quedar toda la vida acá. Y si me quedo en un mes, agradecer, porque estoy siendo muy feliz. Estoy disfrutando mucho. Era un sueño y lo estoy disfrutando. O sea que lo voy a disfrutar hasta el último día. ¿Está bom? Acabó esa... No pasa nada. Ramón. O pessoal tá gostando dessa palavra, né, cara? Vê o microfone e já acho que é hora de falar. Olha só, eu não vou perder mais tempo do que já gastamos ontem na questão levantada pelo Ramón para cutucar o Vasco. E vou debater os seguintes pontos dessa entrevista. Primeiro, 5 vitórias seguidas do Corinthians. O time que passou 20 rodadas no Z4, 20, mais da metade do campeonato, vai terminar o campeonato e essa frase ainda será verdadeira. O Corinthians passou mais da metade do campeonato no Z4. Mas ele mudou completamente de patamar, porque o campeonato do Corinthians agora é brigar por vaga na Libertadores. E tem tudo a ver com essa sequência que termina de tirar o Corinthians lá da draga em que ele estava. Essa sequência tem a vitória contra o Furacão, que é um adversário direto. Não foi um jogo tão simples quanto o placar sugere. O Corinthians abre 2-0, o Furacão empata 2-2. O Corinthians vai para intervalo tenso até que o Memphis faz o golaço 3-2. A vitória num jogo ruim, porque o Corinthians mandou o time reserva contra o Cuiabá, mas foi essa vitória que tira o time do Z4. Aí a vitória essencial, fundamental, que para mim é a vitória que decreta, não vai cair. 2-0 contra o Palmeiras em casa, depois de um começo de jogo muito complicado em que o Hugo salva o Corinthians, a vitória de 2-0 sobre o rival, aqui ele não vencia, tinha um bom tempo. Mais um confronto direto e muito importante, porque é uma virada para cima do Vitória depois de uma falha grotesca do Hugo no comecinho do jogo, 2-1. E aí jogando bem, de verdade. Jogando bem. Eu acho que o Corinthians está jogando bem. Se você pegar a média de atuações do time, na minha opinião, ele está jogando bem nesse momento. E a vitória em cima do Cruzeiro. Tem muito a ver com a janela traz jogadores importantíssimos e tem muito a ver com o Memphis. Exatamente. Né? Muito a ver com o Memphis. Bota de novo.